Senhor, no silêncio desse dia que amanhece, eu venho pedir força, sabedoria, paz e equilíbrio. Quem vê a Dona Maria acompanhando cada palavra da Bíblia nem imagina que há pouco mais de um ano ela mal sabia ler. Agora, ela confere as promoções no folheto do supermercado e se aventura no mundo da escrita. Com 70 anos, ela conta que a vida na roça não deixou que ela, quando criança, frequentasse a escola. Mas agora, não desperdiça a chance. Depois dos meus filhos, é o centrão, é a escola. Amo, amo, mas amo mesmo, viu? E eu sou assim, essa pessoa assim, que eu não... É muito difícil faltar aula. Diariamente, Dona Maria arruma os materiais e sai para essa escola em Taguatinga, no Distrito Federal. Lá, junto com outras mulheres, ela finalmente tem acesso à educação. Já faz continha. Essas continhas que é mais difícil, que eu ainda não dou conta assim, de fazer rápido, né? Mas eu consigo. O tipo de ensino que mudou a vida da Dona Maria Lúcia é conhecido como EJA, Educação de Jovens e Adultos, e atende não apenas aqueles que querem aprender a ler, escrever ou fazer contas, mas também quem pretende concluir o ensino fundamental e o médio em menos tempo que a educação regular. Normalmente, a Educação de Jovens e Adultos é ofertada em semestres equivalentes a um ano do ensino regular. Em 2017, foram mais de 3 milhões e meio de pessoas matriculadas no EJA, dos quais mais de 2 milhões e 100 mil no ensino fundamental e mais de 1 milhão e 400 mil no ensino médio. Dentro dessa variação de público, a gente tem também pessoas que estudaram há muitos anos e que gostariam de, por exemplo, cursar um curso técnico profissional, da educação profissional de nível médio, mas que não dispõe daqueles 3 anos para fazer um curso concomitante, enfim. E a educação de jovens e adultos é uma alternativa para você se atualizar e fazer outros cursos e aprender outras coisas também. E a Dona Maria Lúcia, mesmo tendo muito trabalho no presente, sonha com o futuro. Quando eu vou cursar uma faculdade? E vou. Vou mesmo. Se Deus me der vida e saúde, eu vou cursar uma faculdade.